Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês. Pessoal, continuando os vídeos que eu prometi sobre a S10 para ver o que foi feito nesse carro. Rapaziada, vamos lá. Partindo aqui da parte da frente, né, desse carro. O que foi feito nesse carro? Foi feita a substituição do radiador. Esse radiador tava com vazamento pra gente, tá? A gente fez a substituição, sanou 100% o vazamento. Fizemos toda a limpeza aqui, que esse carro, por ser um carro mais de trabalho, ele acaba sujando bastante a frente, complica a parte de circulação de ar. Então, fizemos essa substituição em algumas mangueiras que estavam ressecadas. É um carro de trabalho e agora o cliente pode rodar com tranquilidade, que não vai afetar nada do motor, tá certo? Quem quiser acompanhar os próximos vídeos, fica aí com a gente, tá? Se inscreva no canal e até o próximo.